Watch it all fall out. Blow it up, blow it up. That's how we ball out. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Amanda e esse é meu canal Livros e Afins. E hoje eu tô aqui pra fazer resenha de um livro que eu li agora, recentemente, que é Bela Maldade, da Rebecca James. Esse livro aqui, ele foi uma surpresa. Porque eu sabia que ele era bom, eu já tinha visto várias resenhas boas, e todo mundo que leu esse livro fala que ele é muito bom. Não tem nenhuma resenha negativa dele. Pelo menos não que eu tenha visto. Mas assim, eu sabia que ele era um bom, mas eu não imaginava que ia ser tão bom. Por quê? Esse livro daqui fala sobre a Catherine. A Catherine, ela tem 17 anos e aconteceu uma tragédia na vida dela, com a família dela. E ela se culpa por causa disso. E ela não consegue viver com os pais dela, na casa dela, na cidade dela. E ela decide que ela vai mudar. E não, vou mudar, vou morar com a minha tia na casa da tia dela. Só que chegando lá, a tia dela, ela viaja muito. Então ela sempre tá solitária, né? De boa na casa da tia dela. E isso tá ótimo pra ela, porque é exatamente isso que ela quer. Ficar de boa na vida dela e esquecer o passado. Mas ela não consegue esquecer, né? Porque não faz tanto tempo assim. Mas enfim, ela tá vivendo a vida dela, tá indo pra escola, tudo normal. Só que num belo dia, a Alice decide que quer chamar ela pra ir pra uma festa. E ela, né, não quer ir, né? Ela não conhece essa Alice. Só que a Alice tem aquele jeito, daquelas pessoas encantadoras, que faz você gostar dela e que faz você, tipo, se deixar levar por ela. Enfim, é isso que a Alice faz. E ela começa uma amizade com essa garota. Desde o começo, eu não achei essa garota muito legal. Eu não sei o que que deu, né? Mas quando uma pessoa tá carente, que é exatamente isso que a Catherine tá, ela deixa levar por tudo que tá acontecendo, né? Então vai. E determinado acontecimentos, vai acontecendo. Ela conhece o Rob, que é o peguete namorado da Alice. E eles formam, tipo, os trios dos melhores amigos e tudo mais. Só que o Rob vai contando pra Catherine que a Alice não é uma garota muito normal, né? Tem esses momentos de crise, né? Mas aí a Catherine fala, ah, eu sou amiga dela, eu tenho que aceitar ela, meu Deus, vamos aceitar, não vamos julgar. Só que cada vez mais que ela vai conhecendo a Alice, mais ela descobre que não é só isso, né? E com o passar do livro, a gente vai descobrindo também o que aconteceu com a Catherine, por que ela se culpa e o que foi que aconteceu. E esse livro é dividido assim, os fatos que aconteceram no passado, os fatos que aconteceram já no futuro e o que vai acontecendo no presente. E, nossa, achei muito bom, achei, nossa, ele é muito fluido e eu li ele no domingo, passei o domingo todo lendo ele. E, nossa, ele é muito bom, ele é muito barato também, eu comprei ele por R$5 no mercado que eu fui e comprei outros livros também lá. Mas esse daqui eu achei que foi um dos mais baratos que eu comprei, que eu achei da minha vida, que eu comprei os livros, inclusive. E ele é muito subestimado. A gente olha assim, a gente não pensa, ah, meu Deus, a história é muito boa. A gente fala, ah, legal, um livro legal. Mas não, ele é muito bom, a moral que ele passa, o tema dele, eu lembro um tema parecido com ele recentemente, mas não do jeito que foi tratado aqui. Eu conseguia pensar nesse livro como um filme, na minha cabeça, não sei porquê, eu via cenas de filme na minha cabeça. Sabe aqueles filmes de suspense? Você fala, e agora, o que vai acontecer? Parecia um filme de suspense na minha cabeça. Mas ele é muito psicológico, ele mexe muito com o psicólogo da garota, psicológico da Catherine e também com o da gente, porque a gente tá lendo aquilo. Então mexe com a gente também, sabe? Eu terminei de ler ele e continuei pensando nele depois. E meu Deus do céu, o final, nossa, só tenho a dizer, lê esse livro, eu super indico. De 1 a 5 estrelas, com certeza 5 estrelas. Ele é mesmo muito bom. Eu gosto de livros que me dá sensações, sabe? Só que a sensação que eu tive nesse livro não foi legal. Não foi de felicidade, sabe? Foi angustiante. E ao mesmo tempo que era angustiante, você queria mais que ele entender o que estava acontecendo. Você ficava torcendo pela Catherine. E foi isso que aconteceu. Oh, meu Deus. E leiam esse livro. Leiam. Ele é muito bom. Pois é, essa foi a resenha de Bela Maldade, da Rebecca James. Se você gostou da resenha, clique em gostei e se inscreva no canal para continuar recebendo
os vídeos. E é isso. Beijo e até o próximo vídeo. Throw it up, watch it all fall out. Pull it up, pull it up, that's how we ball out.